novo se iniciando no canal, dessa vez num cenário com uma proposta totalmente diferente, mano. Eu vim trazer pra vocês uma novidade, uma notícia, mano, que eu tô feliz pra um caralho. De verdade, eu fechei com a Pop Lab. Mano, eles são incríveis, incríveis. Fechei uma parceria, mano. Olha isso aí, mano, assim, vocês não têm ideia do nível que vai esse canal agora, mano. Vocês não têm ideia do patamar que a gente vai. CadalaCast vai chegar aí com tudo, mano. CadalaCast, felas. Mano, com um destino pesado, vou me dedicar de verdade ao canal. E pra provar isso, estou aqui assinando um contrato com eles aqui de parceria, que inclusive me obriga a postar pelo menos 2 vídeos no canal por semana e um podcast. Vou dar mais 2 anos. Então, se eu não postar, né, vou estar infringindo o contrato. Então, vou ter que. Meu canal vai girar sempre, vai estar com vídeos todos em altíssima qualidade. Mas vamos mostrar um pouco mais aqui do ambiente. Onde a gente tá? Olha isso aqui, fellas. Olha, mano. CadalaCast. Olha isso aqui. Desculpa. Acústica. Até minha dicção melhor aqui. Só de estar aqui, vamos sentir. Mano, os caras são demais, mano. Agora eu quero que eles falem. Eles aqui falem um pouco quem eles são. Quem são esses? Quem é esse cara que tá filmando? Porque, assim, é tão foda que eu não sei falar. Eu fico meio perdido. Preciso deles pra explicarem. Então quem vai falar aqui é o Wagner, quero vos apresentar. Essa pessoa incrível aqui que é o Wagner. Pô, cara, tem obrigado. Uma história que vocês. Eu queria que você falasse um pouquinho da sua história pra gente, só resumidamente. Quem é você, mano? O que é esse cara aqui? Onde que eu tô? O que tá acontecendo aqui? Cara, eu sou radialista a minha vida inteira. Olha, posso tudo. Dirigi a carreira de vários artistas. Fui diretor das principais rádios de São Paulo e fora do Brasil. Fui diretor da Disney. Tem uma história que, graças a Deus, eu tenho muito orgulho. Não, fui da Rádio Disney, Rádio Cidade, Tupi FM, Transamérica, Rádio Cidade de Portugal. E que hoje a gente está transformando em uma produtora de conteúdo. Caramba, isso. E que muito nos orgulha, inclusive, de ter você. Eu, pela sua história. Vocês vêm me procurar. Tipo, mano, os caras querem me procurar fazendo parceria. Quando eu vi, eu até falei, mano, tipo, é bom demais, isso é verdade. Mas sim, eles acreditaram no meu trabalho, estão apostando comigo nessa puta estrutura foda, estão apostando aqui pra começar um negócio comigo, estão acreditando em mim, estão dando essa credibilidade, mano. Olha, eu vou te falar uma coisa importante. Ah. Não só pela sua capacidade, pelo seu talento profissional, mas também pela sua qualidade pessoal. Você é um cara incrível, você é um cara do bem, cara querido no mercado. Então a gente se sente muito orgulhoso e com muita responsabilidade de cuidar da sua carreira. Pode Obrigado, acreditar. Meu, pode acreditar. Olha, fellas, o meu canal agora, a minha imagem vai para outro patamar. Tá dando bem que ser com carinho, né? Eu acho que assim, tudo na vida, o dinheiro é consequência. O dinheiro, eu vim do nada, então eu falo isso com toda tranquilidade. Mas custou quantos anos mesmo? Eu comecei a trabalhar com 13 anos de idade, era office boy e tal. E... Mas na rádio... Com 17 para 18. 17 para 18, né? Depois entrei no rádio, nunca mais saí. É. E foi, assim, incrível. Tenho muitos amigos no rádio. É um veículo muito forte, é bacana, tem muita gente boa. E a gente fica muito feliz, muito feliz. E hoje tem quantos anos? 55. 55. Olha a experiência que tem, hein? Parecendo 54 e 11 meses, mas 55. É isso, tá? Obrigado, bem, parabéns. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Muito obrigado, Tamo junto. De verdade, de coração. E agora eu vou assinar o contrato, né? Vou mostrar aqui, né? Agora sim, chegou a hora, hein? Agora é a hora, hein? Agora é a hora. Ó. Vamos lá. Canetinha Mont Blanc aqui. Então, eu tô achando que o quê, Félix? Essa caneta aí, inclusive, assinou um contrato de R$1 milhão. Um milhão? Em 2004. 2004? É. Tá com história, né? Outra pegada, né? Ó, posso falar algumas cláusulas do contrato aqui? Pode falar. Pode falar. Deixa o louco falar. Não, a gente vai ser responsável, na verdade, o que diz o contrato é que a gente vai ser responsável por toda a parte de criação, de conteúdo, de cortes, dessa fera aqui. Então a gente tá fazendo uma na verdade, olha, é mais um contrato de carinho, de respeito, do que um contrato do contrato, né? Porque, na verdade, eu tava conversando isso, inclusive, com a namorada do Tadala, com a Vitória. Olha a Vitória ali, ó. Olha a Vitória ali, ó. Que na verdade é o seguinte, quando não existe o carinho, o respeito, nenhum contrato segura, nenhum contrato é eterno. O contrato tem que durar enquanto ele realmente for uma coisa que traga harmonia, respeito. E se vier dinheiro, maravilhoso, não faz mal nenhum.
aí, Felas, mano, eu tô vou chorar aqui, tô emocionado demais. Mano, vou prometer que eu não vou decepcionar, que eu vou fazer o melhor. Eu vou surpreender vocês tudo, vou me dedicar muito, tá? E eu tô muito animado pra ver esse canal crescer, pra ver as coisas acontecerem, pra poder passar coisas boas, coisas positivas, boas mensagens pra vocês, pra poder, né, mostrar mais uma... Eu quero passar o bem, tá ligado, pessoas? É, isso aí. Eu vou entrevistar. Inclusive, vai entrevistar pessoas, vai ser muito legal. Quem que vocês querem que entreviste, assim? Vai entrevistar o Lucas, o Super, meu brother. O Luiz Otávio Mesquita também, brother demais, de boa pra caramba. Tô domingo, sou reforma pra caramba, tô domingos. Comenta aqui no vídeo, viu? Então, galera, vou ensinar a entrevistar algumas pessoas aqui no meu podcast. Deixa nos comentários aí quem que você acha legal entrevistar. Tem a médica que fez um implante capilar também. Tem o médico que vai operar meu joelho, o Dr. Vitor. Então, vocês veem aí quem vocês querem que eu entreviste pra começar, tá bom? E galera, por favor, mano. Por favor. Deixa o like, vamos fazer esse canal crescer. Se inscreve no canal, porque, mano, você assiste, não custa nada, só se inscreve pra ajudar o canal a crescer. Eu tinha um canal com mais de 200k. Ajuda aí, galera. Se inscreve no canal, deixa o like, dá compartilhar, comenta, mano, comenta alguma coisa. Eu quero feedback, eu tô sonhando. Eu só vou fazer um testemunho aqui importante. É o que ele tá falando, pô, ajuda. É muito importante a gente ajudar quem merece. E eu posso garantir pra vocês que esse cara aqui, o coração dele aqui é enorme. Então, mete bronca. Ajuda que vale a pena. Obrigado, cara. Tamo junto. Obrigado, Wagner. Tchau. Obrigado, garoto. Obrigado. Parabéns. Fechou.